Fala pessoas, sejam muito bem-vindos aí a mais um vídeo aqui do canal. Eu trouxe aí pra vocês recentemente aí o Gameplay Loader, tá? Que a gente muda a jogabilidade do jogo, tá? E assim, dá um tempero diferente no jogo. Acabou que eu trouxe também, eu dei a dica de mudar o chute pro manual, também tirar o drible também do automático, colocar manual, dar um tempero diferente. E assim, é muito da hora, só que aí eu vou trazer aqui um desafio além pra vocês aqui, eu vou trazer uma coisa diferente. É, tem um mod aqui que você baixa dentro do Evo App, tá? Que ele chama aí Difficulty Tweaks. Cara, isso aqui coloca o satanás no jogador. Cara, os times ficam muito difíceis, velho, muito difícil. Dá outro nível, a máquina fica muito agressiva, ela não marca em cima, dribla. Isso é foda, velho. E assim, vale a pena demais testar. Eu aconselho vocês a testarem, tá? Então é o seguinte, o que vocês vão fazer aqui para estar tá utilizando esse mod aqui? Vocês podem baixar o... Tenho aqui o V3, tá vendo? E o V2. Vamos pegar o V2, o V3 aqui, ó. De uma vez. E ele vai vir assim. Beleza? Então ele tem aqui os níveis de dificuldade. Igual que a gente joga. Eu jogo aqui no crack, né? Que é esse aqui. Se não me engano, é o crack. E aí você vai pegar esse ponto in aqui, você vai jogar ele aqui, ó. Aí, Duke. E você vai jogar ele dentro de módulos, ok? Jogou ele dentro de módulos aqui, o que, que a gente vai fazer? A gente vai pegar ele... tem que pegar o Lu aqui, ok? Não esqueçam os dois. Peguem os dois aqui, sempre se joga o I2X, que esse aqui é o básico, e aí que você seleciona o Difficulty. Esse é o módulo para funcionar. Jogou os dois aqui dentro, aqui, ó. Eu tô usando esse aqui. Os caras já ficam muito agressivos, cara. Muito, muito, muito. Depois a gente tem que vir só aqui e setar no Cider. Ok? Aqui embaixo que a gente vem aqui, ó. Aqui, ó. Lá na parte de lua. Desse ponto lua aqui, né? É simplesmente colocar aqui o... Copia aqui completo e coloca ele aqui dessa forma. Então eu vou deixar na descrição do vídeo pra vocês aqui. Caso vocês queiram desativar e não queiram apagar, é só fazer assim, ó. Tá vendo? Ele fica inativo e ele vai desativar. Fechou? Vou salvar. Vamos lá, deixa eu subir o jogo aqui para vocês verem aqui rapidinho. Vou fazer um corte aqui e já volto aqui com o jogo funcionando. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos.
Pra você ligado na Globo, um dia diferente. O Ricardinho e o Casagrande são os comentaristas. Vamos lá fazer um teste aqui pra vocês verem como é que fica a dificuldade do jogo. Deixa eu já avançar aqui de uma vez. Vou jogar mais pra cima. Marcou a falta, tá certo o juiz. Vocês veem que a máquina chega junto mesmo. Guilherme Arana. Recebeu o Hulk. Eu tô usando o mod do Holland aqui, Simulation, deixa eu ver. Gerson. É o Simulation Game. Ayrton. Isso que eu tô testando aqui. Léo Pereira. Ayrton faz o passe mais longo e foi bom o passe. Gingo olhou para a área. Usou habilidade, tocou boa bola. Ele de novo. Olha para vocês verem o tanto que a máquina adianta. Foi esticada. Você vê esse tipo de jogada no jogo, no jogo padrão. Isso não acontece. Eles disputam meia a meia aqui. O cara adianta mesmo. Você demole, toma mesmo. Pedro. Foi boa a bola, hein? Olha, vocês veem que... Ih, caramba, joguei errado. Bruno. Vocês veem... O problema é que jogar e falar é difícil pra cacete, velho. Toca a bola à frente. Cruzou. Nossa. Chegou tirando o Hulk direto. Pra longe. Busca no meio, faz um lançamento longo. Bruno Henrique. Bruno Henrique. Pensa, olha pra vocês verem a jogadinha da máquina, bola. Cara. Você vê que é o tipo de jogada que ela não costuma fazer, cara. Mariano. É um jogo agradável, não é aquele jogo sonolento, né? Aquele jogo. O jogo é bom, cara. O jogo tá bem jogado. Tá sendo gostoso de ver o jogo. Sem analisar nada de um, de outro jogo, um cara que vai no estádio gosta de ver o jogo assim. Olha, você vê que eles estão sempre com a marcação adiantada. Olha, eles estão sempre na beirada. O povo é foda, velho. Vai na base do lançamento. Jogar isso aqui no modo lenda deve ser complicado pra cacete. Vai sair no goleiro maldito. É, você me mata desse jeito, filha da puta. Isso porque eu tô jogando com o time adiantado e o Flamengo não, hein. Os caras tão marcando lá em cima. Outra bola lançada. Zaratio. Zaratio faz o jogo fundo. Chegou perigosamente. Ayrton. Esses goleiros pegam demais da conta. Isso é chute manual, tá? Se fosse chute automático, eu faria tranquilo. Fica viva a bola. Boa bola. Gingo olhou para a área. Olha para você ver, os caras saem jogando por cima, coisa que não é normal de acontecer. Viu? Aí o Gabriel. Você vê que a máquina fica bem mais agressiva. Vai, passa, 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 passa. O Zaratio. Caralho. Bruno Henrique. Usou habilidade, tocou boa bola. Bruno. Zaratio. Zaratio faz o jogo fluir mais para sair aí do campo de defesa para o campo de ataque. Bom, pessoal, é isso aí. Deu pra ter uma noção aí de como fica aí, tá? A máquina fica bem mais agressiva e dá pra você fazer um combo aí com esse iTwix aí com um modo de jogabilidade, né?
Caso vocês tiverem a coragem de jogar, tem um full manual aqui também que vocês podem procurar, tá? Tem um modo fumo aqui, ó. Tem coisa pra caramba aqui, bicho. Olha aqui, ó. O full manual aqui, mas vocês podem testar aí, ó. Critério de vocês. Beleza? Eu vou ficando por aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e valeu!